galera, Douglas Bullet Draco, mais um vídeo aqui para o canal de TOS. E galera, seja muito bem-vindo aqui a mais uma gameplay do canal. Hoje eu vou fazer uma review aqui dos novos itens desta atualização, beleza? Novas roupas, novas armas e novas decorações. Vou mostrar aqui para vocês e vou explicar como que funciona cada uma, beleza? Primeiramente, deixa eu abrir aqui o craft, ok? Pode ver aqui que as tecnologias dos degradantes surgiram aqui por 8 dias, beleza? O altar da degradação, tá? Que concede um poder de fogo incrível às armas daqueles que realizam o ritual de adoração ao fogo. Aumenta em 4% o dano de fogo, beleza? Agora tem essa daqui que é a placa da decadência. Esta placa teve um impacto enorme sobre o culto e o glorioso cego no início. Aumenta o dano de fogo periódico em 5%. Eu vou mostrar tudo elas funcionando, beleza? Vou colocar elas ali agora. Tem o órgão da cripta. O simples toque das teclas acende a chama eterna da verdadeira fé no coração dos justos. Chances de aumentar a duração do dano de fogo periódico em 8%, beleza? E por último aqui, que é a tocha da decadência, que é a chama eterna do cajado de tocha nuclear, instila confiança no poder das armas na alma dos membros do culto. Reduz em 5% a perda de durabilidade das armas dos degradantes, beleza? E essa daqui que eu não tenho, a caixa da decadência, caixa metálica blindada utilizada pelos degradantes para armazenar equipamentos, placas de chumbo portáteis e ingredientes do coquetel Molotov. Capacidade de 45 espaços, hein, mano? Muito louco. Vamos clicar aqui para ver onde que procura. Caraca, precisa de 20, mano, peças do sobressalentes para degradantes, tá? Então deixa eu colocar aqui os itens que eu tenho na base. Montar aqui o equipamento, decoração. E são essas aqui. Pera aí, deixa eu ver. Por enquanto, pra mostrar pra vocês, eu vou deixar elas aqui, ó. Vou colocar essa daqui aqui. Orcon aqui. Esse aqui, aqui. E galera, se tá chegando no canal através deste vídeo e não é inscrito, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque as notificações também pra você não perder nenhum conteúdo, hein? Preciso de mais armas dos degradantes. Caraca, mano, vamos colocar aqui agora tocha da decadência, vamos ver como que funciona. Olha lá, beleza? Onde procurar? Galera, eu vou colocar um vídeo aí, ó, evento emboscada. Eu fui no evento emboscada, casa sitiada também fui. E tem os eventos ali também, tá? Que ele dropa. Vou colocar um trechinho aí na casa sitiada, os itens que a gente conseguiu, tá? E na emboscada também, a quantidade de item que a gente conseguiu lá, beleza? Vou estar deixando aí pra vocês os prints, um trecho do vídeo que eu fiz, tá? Eu limpando lá, e vem esses itens lá nesse local, tá? Então vamos colocar aqui, ó, receber um reforço. Vamos clicar aqui pra ver como é que funciona, ó. Maluco. Da hora, hein? Vamos clicar nesse daqui. Esse daqui aqui também é a mesma coisa, beleza? Vamos colocar um, pera aí. E receba um reforço. Caraca, mano, barata decoração. Só que esse daqui devia ter ficado de frente, né? Agora vamos neste daqui. Receba um reforço. Caraca, mano, que bonito, velho. Não, realmente, esses aqui estão de parabéns, viu? Bonito. E ativar este daqui também. Receba um reforço. E garoto, ó, deu uma decoração bem bonita aqui na base daqui. Pena que precisa desses itens, né? Pra eles ficarem assim tão bonitos. Beleza? Deixa eu explicar um pouquinho agora sobre a roupa aqui. A gente vai lá no... Vou testar ela lá no entreposto. Cara, que é um órgão com tipo um carro, mano. Na frente de um carro. Da hora, viu? Deixa eu comer essas coisas aqui. E essa arma, vamos ver aqui, ó. Incinerador tumular, tá? Ó, tipo de corte, item lendário, mais durabilidade. O dano aumenta com o nível do seu personagem. Arma dos degradantes. Beleza, então dá 15% de dano causado a inimigos de elite. E dano especial fogo tumular.
Então esses aqui são os requisitos aqui desta arma, tá? O dano ali que ela sobrepõe, muito bom. E o nível de combate, categoria de level 6, não há de 10. A mochila nova que veio aqui, né? Mochila da tocha nuclear. As tochas querem servir o glorioso cego pelo máximo de tempo possível. Elas são curadas pelo sofrimento dos hereges, purificados pelo fogo. Capacidade de 15 espaços a mais, um item lendário. E ela te proporciona também 15% de cura por dano periódico de fogo causado. Ó, muito bom. O próximo item aqui, de novo, é o capuz do Inquisidor Nuclear, tá? Ó, ela... deixa eu colocar aqui, ó. As 5 partes, ela te proporciona 30% de dano periódico de fogo, ácido e fogo tumular. E 3 partes, dano causado pelas armas dos degradantes, mais 15%, beleza? Essa outra aqui é o Hobby Protetor de Inquisitor Nuclear, ok? Ele desbloqueia o seguinte espaço rápido, beleza? Segunda opção ali. 5 partes, dá 30% de dano periódico, a mesma coisa lá da outra parte. Essa daqui é o Hobby de Inquisitor Nuclear, tá? Ok, beleza. São roupas muito boas aí. A calça, praticamente ali, ó, 536 de combate, tá ok? E a bota, são aí os itens, vou mostrando pra vocês aí todas a capacidade que ela possui de defesa e ataque, tá ok? Muito bom mesmo, gostei. Tirando de ser bem bonita, tá? Ó, mostrando aqui a mochila, os itens, colocar essa arma aqui também que veio, tá? Maluco, olha isso aqui, cara. Isso se é um fuzil. Olha, mano, é louco, rapaz. Cadê, ó? Vamos colocar aqui, ó, um fuzil. Tem chance de causar dano em área. Ó, ótima. Ótica aumenta o dano, reduz em 40% sua velocidade. Caraca, mas muito boa essa daqui, viu? E essa outra aqui que é o Crucificador da Fé. Tá? Olha lá, mano. Ah, pega, mano. O principal objetivo da Inquisição é queimar a heresia. Muito louco, velho. Então foram esses. E teve esses outros itens aqui também, ó. Coquetel nuclear. Ele reduz aí, ó. Deixa eu ver. Vamos clicar aqui. Reduz 20% a taxa de sede. Este outro aqui que recupera 1% de vida a cada 120 segundos. Tipo, arremesso explosivo, este daqui. E aumenta temporariamente o dano causado em 5%. Aqui já aumenta em 10% a vida máxima, beleza? Então é isso, os itens que a gente tem aqui. Vamos fazer um pequeno teste lá no... lá no entreposto. Deixa eu ver aqui se tá tudo ok. Vamos atirar com ela aqui, ó. Beleza, vamos colocar essa outra. Certo. E aqui, essa daqui a gente já viu, beleza? Então vamos lá no entreposto, só pra dar uma olhada, só pra testar um pouquinho a arma lá. Não vou fazer o entreposto todo, não. Ah, galera, e uma coisa que eu não mostrei aqui, ó. É, eu tô em primeiro. Vamos ver se eu consigo ficar em primeiro aqui. Fiz bastante, mano, casa sitiada. Até apareceu lá no mapa na hora que eu tava vindo aqui. Só que com essas armas eu não vou testar casa sitiada. Se casa sitiada lá a gente consegue com armas bem fracas e roupas bem fracas, né? É, vamos entrar aqui, pode ver que a primeira pontuação, ó, se a gente conseguir aqui, mano, vai vir muita coisa. Muita coisa, tirando que... ó lá, ó, e vem os itens ali também, tá? Que eu mostrei pra vocês, aqui também a gente tem chance. Então foque nesse evento aqui, porque ó, aqueles ali, eles estão, parece que estão bem fraquinho. Vamos ver. Beleza? Então antes de entrar aqui, deixa eu usar esses itens aqui. Vou usar tudo, né? Esse aqui comeu. Ah, aquilo ali eu acho que eu nem vou usar, tá, galera? Aqui não. Pronto, usei todos esses itens aqui. Deixa eu colocar essa arma de fogo. Vamos quebrar aqui, beleza? Pronto. Caraca, a radiação já tá crítica, mano. Eu tomei banho com... com sabão. Então pronto, mano. Muito da hora, tá? Deixa eu trocar aqui pra essa. Pra gente ver o... mano, aqui vai ser um tiro, né, mano? Esses carinha é muito fácil, tá, galera? Vou chamar a atenção desse daqui. Só uma também. Vamos ver. Vem, maluco.
Deixa eu baixar aqui. Vamos só fazer essa primeira parte aqui. Caraca! Não pegou fogo totalmente. Tá. Pronto. Mano, ah, deu disparo de área, mano. O carinha que tava ali junto, mano, já era. Caraca! Barato é muita apelação, ó. Mano, dá dano de área, galera. Que nem eu expliquei lá, entendeu? Oh, caramba, o carniça me viu. Vamos. Pronto. Olha lá, é só uma, mano. Essas aqui não tem segredo. Eu quero que venha um Carnifex. Pra mostrar pra vocês a eliminação do Carnifex. Beleza? Deixa eu... Aqui. Vamos usar essa daqui. Já era. Esse daqui vai queimar até... Olha lá, isso mesmo. Agora tem os outros. Cinzento, vamos ver se vai só... Olha lá, olha lá, galera. Mano, será que deu dano no outro lá também? Eu acho que não. Não, não deu não. Caraca, que arma boa, mano. Surgiu uma garra. Pera, ô, caramba, troquei aqui pro... Aí, vem com a garrinha. Pronto, só foi... Eu acho que só uma era o suficiente contra ela, tá? Eu não trouxe lá aquele... Vamos ver aqui. Só essa primeira parte. Vamos ver se vem um Carnifex aqui. Pera aí que veio outro. Pronto, já era esse. Essa aqui. Ai, caramba. Ah. Vamos lá, Gar. Já era você. Boa, muito bom, muito bom. Eu vou deixar aquele... Eu não vou fechar aquele buraco ali agora, não. Vamos esperar vir um Carnifex. Ó, então já surgiu um Carnifex aqui. Vamos ver o dano que dá nele, ó. Mano, ó. Uma pancada só. Já foi feita a eliminação do Carnifex, beleza? Acho que eu vou esperar mais um aparecer aqui. Vou mostrar pra vocês outra arma. Ó, surgiu um rotulento. Rotulento, mano. Se o Carnifex morreu com uma só, o rotulento, então... Sem chance, tá? Vamos fazer... Deixa eu abrir essa portinha aqui. Ó lá, ó. Vamos ver se vai ser só uma. Com certeza. Ai, caramba. Rotulento. Vamos ver na arma de fogo. Não quebrou o rotulento na arma de fogo, hein? Aquela arma de fogo ali, ela não tira muito do inimigo, não. Beleza? Vamos aqui nesse daqui agora. Caraca, precisa chegar bem pertinho, hein? É, essa daqui ela não arranca muito dano, não. Tá? Vamos lá no outro ali. Beleza, deixa eu ver. Esse daqui vai. Olha lá, esse daqui foi, beleza? Vamos aparecer mais um Carnifex aqui. Pra gente utilizar essa arma de fogo nela, beleza? Olha lá, surgiu um Carnifex. Vamos lá usar essa arma de fogo aqui nele. É, a arma de fogo não tem... Não tem aquele efeito todo macabro, né? Agora vamos utilizar esse. Nossa! Maluco, esse até travou o jogo, cara. Ai, mano, surgiu ali uma coisinha. Pera. Ah,
Tá, pega, bicho. Então, sucesso. Vamos colocar aqui. Então, o Carnifex, a gente fez a eliminação dele ali muito fácil. Tá ok? Deixa eu pegar esse item aqui dele. Boa! Só vamos pegar esse aqui. Sensacional. Beleza, galera? Então, um vídeo aí rapidinho, mostrando aí pra vocês, né, como que funciona as novas armas. Deixa eu estourar esse... Vamos ver se... Não, ó. Vai precisar de mais um tiro. Então, aqui... gastar arma aqui não compensa, né, galera? Tem que utilizar a tocha, né? Então, ó, eu espero que vocês tenham gostado. Se assistiu até aqui, mano, deixe seu likezão aí pra... pra interagir aí com o canal, beleza? Se inscreva também, se caso você não é inscrito. Se gostou da gameplay aí, compartilhe com um amigo, beleza? Eu espero realmente que você tenha gostado. Deixa aí seu comentário pra eu te ver, beleza? Então é isso, qualquer novidade que tiver aí no jogo eu já trago pra vocês. Um grande abraço e fui!